Estamos de volta com o Café com Micro, talk show da micropigmentação. Hoje recebemos aqui uma profissional extremamente gabaritada, que já se apresentou 2 vezes no palco da jornada de micropigmentação. Ela é fundadora da Fusion International Academy Brasil, professora de técnicas para tratamentos de imperfeições na pele e também ministra cursos de micropigmentação. Ela atua no mercado de micro há 8 anos e já rodou o mundo dando cursos na Europa e em toda a América. Estamos falando da nossa amiga e parceira Paula Faria. Muito bem-vinda, Paula, no café. Assim, é muito legal estar aqui com você. Prazer é todo meu, Andréia. Uma honra, na verdade, estar mais uma vez com vocês e poder acompanhar de perto aí as jornadas, que foram lindas. E foi um prazer, uma honra muito grande. Ai, que bom. Sempre muito sucesso nas jornadas, né? Sempre com a sua gentileza, com a sua didática. Não tem como não merecer estar no palco da jornada, né? Ah, é muito bom. Eu gosto muito de participar e eu gosto do público da jornada também, do acolhimento do público da jornada, o retorno pós-jornada também, que tem essa aproximação, né, do público da jornada com os palestrantes. Então, é sempre uma experiência excepcional. E algo que fica, né, Paula? Porque a gente acaba... É um evento que traz o profissional... É, junto da gente e a gente junto ao profissional. É aí vínculos, que cria, né? O vínculo. Até no dia do seu curso pós, né? Vocês foram tudo comemorar. É, a gente cria uma conexão muito forte, né? Depois do curso pós, aí terminei o curso e tal, eu falei assim, puxa, agora precisava de um happy hour. Aí as outras alunas falaram, ai, prof, se você for, eu vou também. Aí a outra, ai, se você for, eu vou também. Quando a gente chegou no happy hour, no bar, tinha ali umas 20 pessoas. De outros cursos também. De outros cursos também. E foi, todo mundo aglomerou. E depois, que é muito legal, que a gente manteve o contato, fez um grupo, né? E a gente conversa, troca experiências e tudo mais. E manteve toda... E garante crescimento, que é o que a gente precisa, assim, um desenvolvimento dentro da nossa área, que a gente trabalha todos os dias. E cria laços humanos, né? Cria laços humanos com profissionais também, porque quando a parte de palestrante, você também é colega, né? O público que está ali tem algo para te oferecer. Então, você criar esse vínculo humanizado com o público é uma experiência muito gratificante para todo profissional, né? E é um público muito acessível. Claro que o profissional tem que ser acessível, mas quando você tem um público que passa essa ideia de acolhimento, é um público acolhedor, você consegue criar com facilidade essa conexão, né? E fica de duas mãos, né? Você se entrega, o profissional se entrega para você. Muito, claro. E com certeza você sai muito melhor. Eu acredito, assim, falando por mim, estou muito melhor hoje pós-jornada, com todo esse acolhimento. Exatamente. Né? Pessoalmente, profissionalmente, com outras ideias, mais motivada do que antes. Essa conexão de você valorizar e ser valorizado, né? Então, eu acho que a importância dos eventos é principalmente essa. É o palestrante, os organizadores de evento, os cabeças do evento, eles terem essa conexão de doar algo, né? Doar uma valorização, porque a gente sabe o quanto vocês trabalham todo... É mais de 1 ano de preparação para uma jornada, né? É uma jornada. Né? De é uma fato, jornada se a gente não jornada. Troca a jornada. É uma jornada, realmente. E o quanto você se doa e o quanto você recebe em troca essa valorização, né? Então, você valoriza através do seu trabalho, mas também recebe essa valorização, acho muito importante. E o seu tema foi lábios, né? Você fez uma apresentação ao vivo, em cores, tudo. E aí você criou esse laço com o profissional. E a gente sabe que lábios é sempre um problema. Quem nunca teve uma intercorrência com lábios, quem nunca passou por algo que desagradável, vamos dizer assim. Micropigmentação labial é complicada. Com técnica, com didática, você está tendo feedback positivo dos seus alunos? Eu tenho trabalhado lecionando micropigmentação. Com micropigmentação labial, é um procedimento que eu já executo há 5 anos, mas eu tenho trabalhado com os alunos, ensinado as técnicas de micropigmentação labial há aproximadamente 3 anos, 2 anos para cá, mas de uma maneira muito mais intensa.
O que possibilitou hoje o professor conseguir passar para o aluno instruções técnicas para executar um procedimento de micropigmentação labial com segurança foi a nossa evolução no mercado tecnológico em relação às máquinas, como o Easy, por exemplo, que é o Mag Easy, ele tem aquela agulha Easy Click, né? Ela tem um amortecimento super bacana, a gente consegue implementar o pigmento sem causar danos na pele e o professor ter máquinas de qualidade, equipamentos de qualidade que tem Anvisa, que tem liberação, que existe um estudo por detrás daquele equipamento, isso passa muita tranquilidade quando você vai ensinar as técnicas, né? Então, eu gosto, eu sempre falo isso, eu gosto de ensinar meus alunos da maneira mais clean, transparente, sim, dá pra invisível ver lá, né? Possível. Eu não entrei no seu curso pós, mas eu já imagino como é que deve ser. Foi tudo, delicioso, né? Foi delicioso. Elas fizeram trabalhos lindos. Sim, você mandou as fotos, todo mundo, assim, os lábios sem intercorrência, assim. Inchaços, sem nada. É uma questão também que a gente preserva muito, porque existem muitos medos em torno da micropigmentação labial. Algo que, uma informação técnica que é muito importante para o profissional que faz a micropigmentação labial é a redução do tempo da execução técnica. Porque quanto mais tempo aquela pele fica aberta, né, quanto mais tempo a gente está ali com o cliente executando o procedimento, inflamando, né? Mais passível, tecnicamente. Exatamente, mais passível de uma contaminação, de uma inflamação, de uma infecção, que são os piores temores aí em torno da microlabial. Hoje, na nossa clínica, eu não aconselho os meus alunos a realizar, mas eu realizo procedimentos de microlabial em pacientes que têm HPV e herpes e eles têm uma cicatrização normal, vida normal. É igual quando antigamente falava assim, ah, a gente não faz a micro em quem tem diabetes. Hoje, todo mundo faz micro em quem tem diabetes e é normal. E nós realizamos o procedimento, sim, sem precisar de indicação de antiviral, prévia, nem nada. O que a gente realmente faz ali é um trabalho de reforço no sistema imunitário do cliente, que permite essa segurança e a redução da execução técnica, do prazo, do tempo na execução técnica. Quando você reduz aí de 3 horas para 40 minutos... Nossa, você tem um... Então, o cliente ama também, né? Exatamente. O cliente já está mais tranquilo. É tudo muito mais vantajoso. Então, você impede uma infecção, uma inflamação, você acaba, através do pouco tempo, do tempo rápido no procedimento, né? Então, você evita muitos transtornos e inchaços, lesões na pele. Então, é tudo de bom, né? Eu falo sempre que isso daí é possível hoje com técnicas, com as máquinas, com as tintas, principalmente as tintas que eu adoro utilizar, a Mag Color, eu amo utilizar de paixão, o Easy, eu amo de paixão, o Gold. Então, hoje a gente consegue, com bons materiais, materiais que são mais refinados, a gente consegue reduzir o tempo do procedimento. Você viu como ficou boa a implantação? Nossa, ficou ótima. Ao vivo ali foi super rápido, né? Eu tava ainda um pouco tensa. Não, é muita tensão. Muita tensão, mas sai em 40 minutos, 45 minutos, é totalmente possível hoje realizar. E como é que foi, assim, e a surpresa da filhota te dar o certificado, hein? Eu não acreditei, na verdade, ali foi um momento isso muito já tava ali meio, né? Já tava um pouquinho previamente foi muito organizada e ela apareceu lá. Falei, nós vamos levar ela pra palco. Foi muito emocionante porque Beatriz é muito tímida, né? Ela é meu oposto. O meu filho, o Felipe, ele não participou ainda, mas vocês vão ter a oportunidade de conhecê-lo. Ele é mais parecido comigo. Ele chega quietinho, mas ele se solta. Ele subiria numa boa, eu esperaria o Felipe subir no palco, mas a Ana Beatriz, ela é extremamente tímida. E subiu no palco. E ela subiu no palco lindamente, levou o prêmio, eu fiquei super feliz, super emocionada com esse momento. Foi bárbaro, fantástico. Já tinha até esquecido o que tinha passado lá atrás, não é? Tudo, totalmente. Mas isso é jornada de micropigmentação, isso é família. É verdade. Isso é a gente, acho que isso... Vale, é uma empresa familiar. Valeu, né? Muito a pena mostrar isso pro público. Que você tem a sua família que estava te apoiando, que estava lá, que estava olhando quietinha, mas estava lá. Ai, né? Muito bom, muito bom. E é bem, bem legal, assim, a gente fica muito contente em ter essa parceria, ter esse reconhecimento e trazer felicidade para você e pro público que pode
que a gente pode trazer para eles mais verdade. Achei bem legal. Ai, que uma legal. Gracinha. Que bom, ela. É muito bom, né? Porque o público também é família, sim, né? Todo ali, mundo tem seu, todo mundo tá esperando seu filho. Ali tava todo mundo com a cabeça também, meio ali no filho, na família e tudo mais, né? E estar dentro de uma empresa familiar, onde você se sente acolhido e tem profissionais que têm esse vínculo familiar muito aceso, né? A gente tem famílias de formas diferentes, maneiras sim, diferentes, isso é. Mas o que importa é esse amor que traz a união, né? E não deixar isso daí, os negócios. Deixar sempre em evidência isso. Em exato. A gente tem uma preocupação, claro, com o trabalho. O trabalho é uma prioridade, mas a gente não pode abandonar os conceitos familiares, né? A nossa. Tem que estar inserido, essência. Né? Sempre ficou inserido. Sim. Então, em 18ª jornada, o Felipe vai estar com a gente. Ah, com certeza. Paula, foi um prazer ter você aqui. Foi um bate-papo rapidinho. Ai, sempre muito gentil, muito sorridente. Isso é fantástico. E a gente vai falar mais futuramente aí de ter outras propostas para a gente conversar. Com certeza, certamente. Tá? Obrigada, Andréia. Esse aqui obrigada. É um presentinho do nosso patrocinador. Ai, que lindo, né? Que a gente. Olha que I lindo. I Love Micro, para você tomar o seu cafezinho lá de manhã com a obrigada, criançada. Obrigada, eu vou pensar em vocês. Muito obrigada, tá? Eu agradeço, minha querida. E a gente vai ficando por aqui nesse papo gostoso com a Paula Faria. E a gente se vê no próximo Café com Micro. Um beijo a todos.